galerinha do canal Elite Group, Airsoft e Sobrevivência. Eu tô aqui no sítio do meu avô novamente, né? E eu vou dar uma cavada aqui pra aprofundar o rio. Aqui, ó. Como vocês sabem, né? Tá cheio de barro. Ó, se eu pisar aqui, ó, eu vou afundar. Eu vou dar uma cavada aqui. Eu tive que parar aqui de mexer um pouquinho no rio, porque eu tô ajudando a fazer um fogo aqui com a minha avó. Pessoal, voltei aqui, né? Agora a minha câmera foi pra lá. Ó, meu fogo aqui, ó, o da minha avó. Tá doido, olha lá. Olha isso. Ó, já volto. A minha fogueira eu fiz um ponto ali. Aqui, ó, tem minha irmã, minha avó e minha mãe aqui me ajudando. E meu avô assistindo lá. Ó o fogo lá da minha avó. Agora nós tá fazendo mais um fogo aqui. Ó, daí quando essa fogueira já tiver... Ó, lembrando que aqui tá num lugar mais ou menos controlado. Não vai fazer isso na sala da sua casa. Ó, qualquer coisa nós apaga, né? E daí quando essa fogueira aqui tiver toda pronta aqui, o fogo galtão assim, eu volto pra vocês. Ó, aqui já tem um fogo lá, aquele fogo lá apagou. Agora tá nesse aqui, ó. Agora tá nesse fogo. Tá levando outro fogo pra ali, né? Parece, daqui a pouco esse fogo aqui, ó, vai estar tudo aqui, ó. O fogo aqui vai espalhar. Ô, Bela. Aqui, ó, deixei minha tocha esquentando pra me levar pro outro lado. Ó, já esquentou. É isso. Uma tocha olímpica. Levar pra cá. Aqui, ó. Foi lá pra baixo. Eu quero um pedaço de madeira. Então já tá pegando fogo aqui. Ali, ó. Vou colocar aqui, ó. Vou colocar aqui pra pegar fogo ali também. Ó, aqui tá caindo, não tá pegando fogo não. Aqui já tem uma carga de fogo. O fogo não se espalhar. E o voo alto é alto, hein? Parece que não, mas tá. Jogar fora? Colocar aqui. Jogar fogo? Vou colocar minha tocha aqui, ó. Daqui a pouco vocês vão ver. Vai estar tudo certinho. Ó. Finalmente fez a fogueira. Ih, pagou. Tá aqui foi o bambu que estourou. Enquanto nós tá fazendo fogo aqui, né? O rio tá ali, ó. O rio tá assim, ó. Essa parte aqui já afundou, né? Que eu cavei. Né? Eu joguei tudo pra cá, que aqui não tem nada a ver. Daí vou fazer tipo um buraco aqui pra água ficar aqui. E só um pouco pra lá e armazenar um pouco de água. Fez tipo uma mini represinha. E aqui, ó. Até já saiu do local de cima da água aqui, né? E aqui, ó. Daí o fogo tá ali, ó. Depois que eu terminar o fogo ali, quando o fogo já estiver bem, eu vou pegar lá. Eu vou pegar a pá ali que eu troquei, pegar uma pá maior e vou continuar cavando. Aqui, ó, galera. Aí colocou os fogos ali no meio pra ir. Ali tô tentando pegar mais fogo. Ali voltou seu fogão. E daqui a pouco eu vou pro rio. Espera aí. Não pula o vídeo não, hein? Aproveita, se inscreve e dá o like no canal, por favor. Vai ajudar muito. Aqui, ó. Olha o fogão, que da hora. Ó.
Ó o fogo ali, ó. Eu fiz o fogo ali no meio. Aqui foi minha irmã. Eu fiz aquele ali. Aquele lá foi minha mãe. Ali, ó. Ó, o fogo da minha mãe tá apagando. Ó, nossa, quanto fumaça. Pra não mamar multa. Põe essas pecinhas aí. Vai, tá apagando. É de lado, não é assim dela. Você lá, você. Ai. Ah, não gostei. Ó, eu botei esse foguinho aqui, ó. Agora vai pegar fogo aqui, o meu fogo vai lá pro o pau em cima do negócio. Aí, ó. Tem que dar uma olhada. Tô gravando aqui pra dar mais minutos de vídeo, né? A pá aqui que eu troquei. Aquela pá tava muito pequena. Vou usar essa aqui pra cavar ali, ó. Daqui a pouco, quando tiver pegando melhor ali o fogo, eu vou vir pra cá. Aqui, ó. Ó, já foi bastante. Tava tudo daquele jeito. Daí eu mexi com a pá aqui e afundou já. Aqui, ó. Tem até pena de passar, hein? Daí eu vou cavar tudo aqui. Daí depois vai tampar lá. Daí vai enchendo aqui. Daí vai matar esses matos tudo aqui, ó. Vai ficar só o rio. O rio antigamente ia até ali, ó. Onde tá aquela árvore. Onde tá aquele cano ali, ó. O rio ia até ali. O rio pegava aqui, ó. Na verdade, eu acho que o rio ia até ali, ó, só. Opa, acho que ele ia ali, ó. Daí aqui, ficava embaixo do rio. Aqui. Eu acho que o rio vinha aqui, até aqui, ó, só. Daí aqui, ficava pra cima do rio. Eu acho que é, não sei, nunca vi esse rio aqui. E aqui, ó, daqui a pouco eu vou cavar mais. Preciso cavar até mais ou menos uma meia perna aqui. E aí vou ajudar ali a fazer mais fogo, né? Daí já volto pro vídeo. Aqui, galera, agora eu vou cavar. Eu ganho mais. Não tô com essa manha de fazer fogo, não. Tem que aprender melhor. Aqui, ó, vou cavar um pouco, mais um pouco aqui. E já volto. Vou cavar mais um pouco aqui e já volto. Ó, galerinha, olha, ó. Eu já desceu o balde da água, né? Daí eu tirei mais daqui. Tô largando o rio. Daí já tá bem baixo. Vamos ver onde que tá. Aqui, ó. Tá aqui, ó. Nessa parte. Agora eu vou cavar mais um pouquinho aqui.
O rio já tá afundando, gente. Né? Depois eu vou fazer uma ponte de bambu pra me chegar do outro lado. Eu já tinha feito, mas deve ter ido embora a ponte. Acho que a chuva veio e levou. Acho que já tá com 7 minutos de vídeo. Não sei. Não sou eu que tô gravando. É minha câmera mesmo. Não, câmera não. Hoje nós temos churrasco gostoso. A gente, a fogueira já tava terminando aqui, né? Acho que eu já vou terminar o vídeo. Eu dei uma cavada boa, minha mão tá toda suja. Ó a fogueira aqui, ó. Minha mãe tá ali. Aí trouxe chocolate aqui pro sítio, né? Pra passar o domingo de Páscoa. É domingo hoje, né? Acho que vai sair hoje. Hoje, ó. É. Acho que vai sair domingo ou segunda. Aqui a fogueira já tá quase acabando. Dessa aqui. Dessa fogueira aqui, né? Olha só que tamanho de fogo. Já tá acabando aqui. Daí eu vou terminar o vídeo. Então. Fui! Opa, galera, eu tive mais coisa que esqueci de falar pra vocês, né? Mas eu vou mostrar a guarita ali. Eu coloquei as madeiras no pallet, né? E mudei a escada. Coloquei uma escada de corrente. Aqui, ó. Depois eu vou compridar mais essa corrente aqui, né? Pegar umas correntes e amarrar pra cá, né? Porque aqui, ó. Eu coloquei essa escada aqui, ó. Eu coloquei as madeiras ali no pallet. Deixa eu subir lá pra vocês verem. Aqui, ó. Grava pra mim aqui, ó. Grava pra mim eu subindo aqui. Tô pensando num negócio. Como que eu vou pegar meu celular pra gravar? Aqui em cima. Eu vou te dar aí. Aqui, galera. Subi a madeira que eu coloquei aqui, ó. Preguei aqui. Vixe. Ih, tá com flecha aqui, não dá. A madeira continua a mesma coisa aqui, ó. Não atrapalha a madeira. Coloquei aqui, ó. Aqui, não atrapalha a madeira. E agora não tem risco de cair. No vídeo passado, né? Eu quase caí. Que eu enfiei o pé aqui, quase caí pra lá. Eu enfiei o pé aqui, quase caí pra lá. Né? Daí eu coloquei esse aqui, ó. Coloquei esse aqui, ó. Pra não atrapalhar essa corda aqui. E a escada de corrente aqui, ó. A escada de corrente aqui que eu falei. Ó, tá bem preso. Botei uns pregos fortes aqui. Esse prego aqui aguenta 150 quilos. Então pode puxar. Vai ter o peso de 150 quilos aqui que não vai cair. Não vai quebrar. A visão daqui de cima. Já tá escurecendo aqui, ó. Nossa, eu acho que tá estranho isso aqui, hein? Aqui, ó. A casa. Cadê o... Eu ia mostrar o pôr do sol, mas não tem visão do sol aqui. Nem sol tem aqui. Tá só a lua. Ali que foi a fogueira. Deixa eu ver se eu consigo achar. Opa. Ali, ó. Esse vermelho. Aquele pontinho ali vermelho. Nem tá fazendo fogo. Tem mais um pouco de fogo ali. Não vamos usar, não pegou fogo. Coloquei essa roda aqui, né?
Eu consegui puxar as coisas pesadas, né? Vou colocar aqui e puxar depois. É tipo puxando poço. Olha aqui. Daí esse teto aqui ficou a mesma coisa. Nossa, frouxou mais. Acho que era pra ficar assim. Só amarrar aqui. Olha o fogo. Olha o fogo. Olha que fogo bonito, hein? Parece que é bomba de fumaça ali. Aqui. Essas madeiras eu coloquei, tá bem firme. Aqui só tá quebrada a ponta. Aqui não cai, né? Por causa dessa corda aqui. Aqui também não cai, por causa dessa corda. Daqui a pouco eu vou descer, né? Coitada da árvore. Tem que dormir. Nem sei se a árvore aqui não cai, só desce um pouquinho. Mas aguenta, várias pessoas. Dá pra uma aqui, outra aqui. Aqui não, porque aqui é subida. E aqui no meio. E um aqui. E um aqui também. Ah, não. Dá pra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 pessoas. Isso aqui aguenta mais de 10 pessoas. Mais de 20, eu acho. Da escada aqui, ó. Vai dar um trabalho pra me descer. Minha cameraman tá em algum lugar. Aqui essa escada de corrente. Nossa, desliguei o flash aqui, dá pra vocês verem nada. Aqui, ó. Essa corrente. Ó o pernilongo aqui, ó. Vagabundo, escapou. E é isso, galera. Falou, obrigado por assistir esse vídeo até o final. Não esqueça, dá o seu like, que é muito importante pro canal. E se inscreve aí. Compartilhe o vídeo para todo mundo que você conhece, né?